como é que iam ficar na situação. Não tem ninguém por eles. Nós somos invisíveis. Ninguém ajuda nós. A gente também começou a ficar preocupado com os nossos amigos, todos os técnicos, todos que ficam no backstage, todos que realmente fazem a diferença. A nossa área foi a mais, né? Como todos sabem, foi a mais prejudicada, né? Então o isolamento acabou com a galera do backstage. Chegava com a cesta para entregar para a família, a criança já vai, obrigado, tio. Tava tomando água com açúcar. E você chegava lá na casa dessa família e via, tipo, a criança esperando ali? Que o intuito da live não era arrecadar dinheiro, e sim ajuda ao próximo. Eu acho que não vai voltar a ser como era antes. O movimento vai seguir e deve seguir. Que agora eu acho que chegou a hora de nós ser vistos, né? Nosso movimento vai continuar, né? E a nossa ideia é, toda essa ajuda que a gente recebeu, é a gente devolver ela. A nossa camisa preta, ela nunca simboliza o luto, né? Mas sim a luta, que vai ser para sempre. Artistas que apoiam o movimento Salve a Graxa CWB. Um problema técnico pequenininho, mas é logo que a gente já vai exibir esse vídeo. Lembrando aqui que o movimento Salve a Graxa CWB completou um ano nesse último sábado. Com vocês o vídeo. Salve moçada, aqui é o Franco da Black Maria e estou apoiando o Salve a Graxa Curitiba. Bom. Aí galera, eu sou o Derico, estou aqui apoiando a grande campanha Salve a Graxa CWB. É isso aí. E aí galera, eu sou o Cadu. E eu sou a Jéssica do grupo Tesão Piá. E nós estamos apoiando a campanha Salve a Graxa Curitiba. É isso aí, piazada. Beijo. Se liga aí. Oh. Salve Graxa, tudo bem? CWB, tamo junto aí. Também tô apoiando vocês aí, que vocês precisarem aí, tá bom? Os profissionais da equipe técnica aí, pelo Brasil, pelo mundo. E é isso aí, tá bom? Conte comigo no que vocês precisarem. Graxa. CWB, é nóis, paz. Oi pessoal, eu sou Carol Conká, eu estou apoiando o movimento Salve a Graxa de Curitiba. Muito obrigada, um grande beijo. Opa, tudo bem por aí rapaziada? Por aqui DJ Cia, estou com vocês nessa campanha A Graxa de CWB. Nossos amigos, nossos parceiros que fazem os shows acontecerem, né? Sem essa rapaziada aí nada acontece, os caras pegam pesado, desmonta, desmonta. Então fico muito feliz de poder estar aqui contribuindo, mandando uma mensagem para você que tem condições de
poder fortalecer com uma cesta básica, alguma forma de contribuição, a gente fica muito feliz aí com você, certo? Compartilhe o vídeo, tamo junto, grande abraço. Salve, salve pessoal, beleza? Aqui é o Fabelias da Relis Pública. Eu também estou na campanha Salve a Graxa Curitiba, em prol da família Camisa Preta, aos técnicos de som e luz que deixam o nosso show sempre melhor. Valeu! E aí galera, beleza? Sou o Guilherme, um dos membros idealizadores do Grupo Técnico de São Paulo, um grupo de estudos. Quero dizer que nós estamos juntos aí com essa galera aí do Salve a Graxa, CWB, e vamos ajudar o próximo. Um abraço. Fala família Camisa Preta, aqui quem fala é o Rossi. Tô passando aqui para dizer que no meio dessa pandemia nossa camisa não será de luto, e sim de muita luta. Salve a Graxa CWB! É, nós começamos essa live aqui sem áudio, né? Para você ver a importância de um técnico no seu evento. É, sem um técnico, nada de áudio. Mas já solucionamos e volto aqui com o meu Boa Noite especial para vocês. Eu sou a Carol e vou acompanhar vocês ao longo aí dessa noite de estreia do nosso documentário Salve a Graxa CWB. Um abraço para os nossos artistas. Nosso vídeo exibido não foram todos os artistas que apoiam o movimento, tem muito mais. Mas um abraço aí para todos que apoiam, seja artista ou não. Vale lembrar que as doações de um tempo para cá, elas cessaram. Pois é, nós não tivemos mais doações de cestas e nem de produtos de higiene. Mas a fome, ela não tem lockdown. É, pois é. E é por isso que esse movimento aqui está ativo e está em pé, recebendo cestas básicas. Então, se você pode doar, se você é empresário, se você é uma pessoa física, se você tem condições de auxiliar, nós estamos aqui para destinar para a família que necessita deste conteúdo, seja cestas básicas ou produtos de higiene. Nós também criamos um Pix, aproveitando esse momento de Pix, nós criamos o nosso também. Então, acessa lá, ó, familiacamisapreta@gmail.com. Caso você tenha alguma dúvida, telefone do Lauro, que foi quem criou todo este movimento. Segue aí na tela, ó, 41 9957 79856, 99577-79856, e o nosso Pix, familiacamisapreta@gmail.com. Este movimento aqui, ele ultrapassou a cidade de Curitiba, região metropolitana, nós chegamos no litoral do estado e também ultrapassamos ele para outros estados. É um movimento que está ganhando força e ganha cada dia mais. E temos apoiadores que acreditam no que a gente está fazendo aqui. Roda o vídeo. Olá pessoal, aqui quem fala é Reginaldo Ribeiro, mais conhecido como Regis Técnico. Atualmente estou como vice-presidente do Saté de São Paulo, Sindicato dos Artistas e Técnicos em Espetáculos de Diversões do Estado de São Paulo. E eu quero deixar aqui meus parabéns ao movimento Salve a Graxa, movimento esse tão importante, liderado por irmãos camisa preta que, como eu, tem lutado para levar um pouquinho de ajuda aí a tanta gente, tantos colegas, amigos que estão necessitados nesse momento. E fica aqui meus parabéns, na torcida, né, na luta, para que tudo isso volte ao normal, todos possamos ter um sorriso novamente e que realmente possamos deixar aí esse exemplo que o movimento Salve a Graxa tem deixado a tantas pessoas. Por isso, parabéns, Salve a Graxa, movimento Salve a Graxa, fica aí nosso desejo de cada vez mais seguirmos em frente e conscientizarmos a tantos outros colegas. Obrigado. São da classe trabalhadora. Os técnicos, eles aqui no Brasil, eles têm um... É meio que cada um por si, a gente fica meio de lado, não somos artistas, mas fazemos cultura, não somos empresários, mas trabalhamos nos eventos corporativos, e a gente acaba ficando meio que cada um por si. Então, movimentos como o Família Camisa Preta, eles são muito importantes. Primeiro, porque eles geram a consciência que somos uma classe trabalhadora, que precisamos nos organizar. Ele passa as informações importantes, porque
Muitas vezes, como está cada um no seu canto, a gente acaba não sabendo o que quer dizer aquilo, não sabe entender direito quais são nossos direitos, quais são nossos deveres enquanto profissionais. Então, movimentos desse tipo, que com a pandemia eles se formaram e cresceram, tomaram força, mostram que realmente a graxa, os técnicos, os camisa preta precisam desse tipo de organização. Sem esses movimentos, a nossa situação ia estar muito pior. Então, eu sou muito grata ao movimento Família Camisa Preta e outros movimentos que se estendem pelo Brasil todo. É muito, muito, muito obrigada mesmo. Penso que é muito importante abrir a discussão, levar o conhecimento e, quem sabe, num futuro não tão distante, a gente possa ser uma classe organizada que lute pelos seus direitos, que saiba dos deveres. É muito importante mesmo. Nosso muito obrigada a todos os apoiadores do movimento Salve a Graxa CWB. Quem está aí em casa assistindo, nossa família Camisa Preta está em peso aqui no chat. Compartilhe o vídeo. Digam para todos que vocês estão aqui acompanhando esta live, este movimento e esse documentário que logo será exibido aí para vocês. Esse projeto aqui, ele só está sendo possível de se realizar devido à Lei Aldir Blanc. Mas vale lembrar também que eu aqui nessa função de apresentadora hoje sou também produtora e peguei esse projeto nas mãos para poder realizar. Mas estamos falando da classe técnica. Qual é a familiaridade da classe técnica com o edital? Então é importante não só da classe técnica, mas também a gente tem aí os artistas de rua e muitos outros artistas que não se familiarizam com a linguagem de um edital. Então quem está à frente, quem confecciona esse tipo de frente que apoia a classe artística, que apoia técnicos, é necessário que se pense com mais carinho e se deixe essa linguagem acessível. Se não fosse todo este movimento que nós fizemos, talvez esse projeto não existiria. Então, vale pensar e lembrar qual foi a emergência da Lei Aldir Blanc. Para quem ela foi emergente? Para quem ela foi emergencial? Quem ela contemplou e de que forma ela contemplou? Então, as pessoas, elas não têm familiaridade com essa burocracia. Então, você que trabalha com essa frente, que trabalha com isso, olhe com mais carinho para toda essa frente e para a necessidade das leis de incentivo. Então, é necessário pensar em alternativas como bolsas de estudos, frentes de atuação que vão além da burocracia de um edital, porque senão a gente vai sempre, sempre contemplar os mesmos, sempre contemplar quem tem acesso e quem não tem. Bom, lembrando aqui, que a família Camisa Preta, ela não está só nessa luta e nessa busca, e não está só na luta por essa classe de trabalho, que a gente está falando da classe técnica. Então, nós temos também outros apoiadores que a gente quer compartilhar com vocês. Roda o vídeo. Deputado delegado Recalcati, quero falar para vocês os camisas pretas que estão com um movimento chamado Salve a Graxa, que é para o atendimento de vocês, que nesse momento difícil de pandemia, extremamente grave e que estão em dificuldades como grande parte das pessoas, mas vocês principalmente, porque não temos eventos, não temos espetáculos. E eu, deputado delegado Recalcati, presidente da Comissão de Cultura, que tenho um contato direto com vocês, estou aqui preocupado. Vamos tentar viabilizar, junto à Superintendência da Cultura, ao Governo do Estado, a aplicação de sobras da Lei Aldir Blanc, que aplicou em torno de mais ou menos 2 milhões e que teve uma sobra de aproximadamente 17 milhões. E que o próprio governo do estado do Paraná está tentando viabilizar também a aplicação desses recursos junto ao governo federal, de uma forma legal que tem que ser feito, isso afetando diretamente a vocês também. Então vocês têm meu apoio, eu estarei também acompanhando essa situação junto ao governo do estado, através da Comissão de Cultura
da Assembleia Legislativa e junto à Superintendência da Cultura, a Luciana Casagrande. É isso, contem conosco. Salve, salve, gente. Eu sou o deputado Goura, líder do PDT na Assembleia Legislativa do Paraná. Estou manifestando aqui o meu apoio e o meu elogio incondicional ao trabalho da Família Camisa Preta. Família Camisa Preta faz um trabalho de apoio a todos os profissionais da área da cultura que não aparecem nos palcos. A gente está falando de técnicos de som, holds, técnicos que fazem os shows acontecerem, que fazem os eventos acontecerem em todo o estado do Paraná. E, infelizmente, é toda uma categoria que foi duramente atingida com a pandemia e com a falta de auxílio real e efetivo por parte do poder público. Então, a Camisa Preta é um movimento muito importante, tem o nosso apoio e vamos seguir juntos pelo fortalecimento de toda a economia e a indústria cultural do estado do Paraná. Camisa Preta, tamo junto! Aí, moçada, sou o deputado estadual Tadeu Venelli, sou líder da bancada do PT, presidente da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa. E tô aqui para apoiar o movimento Salve a Graxa. Grande abraço, força na luta aí, pessoal. Valeu! Salve, salve, gente. Eu sou o deputado Goura, líder do PDT. Nossos agradecimentos a todos os nossos apoiadores. Vocês aí que estão em casa, que estão comentando. A gente já aumentou aqui também o áudio. Se não tiver tudo ok, vocês falem aí que a gente volta a aumentar. Um abraço para todos vocês. Logo, logo a gente já chega com o nosso documentário. Então, vou reforçar aqui o Pix da Família Camisa Preta, que é familiacamisapreta@gmail.com. E o telefone de contato, que é o telefone do Lauro, 41-9957-79857. 9957-79857. E quem movimenta todo esse... O movimento, né? Família Camisa Preta, que deu origem ao movimento Salve a Graxa, só é possível porque tem um homem que todo dia ele manda mensagem de manhã, ele lembra a gente desse movimento e é uma pessoa resiliente, forte e que acredita no movimento que Família Camisa Preta. Vou convidar ele aqui, Lauro. Daí, Carolzinha. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Aproveitar a oportunidade, agradecer a todos vocês da Família Camisa Preta, do Salve a Graxa, a todo mundo que nesse um ano nos apoiou, artistas, pessoal que doou, pessoal que fez as entregas, que estava lá no sol, na chuva, na alegria, e fazendo essa entrega e levando aos nossos irmãos da Família Camisa Preta, e mesmo os que não são, a gente atendeu também pessoas que não são do movimento. A gente nunca negou uma cesta básica, um abraço, nada. Então, Carol, só tenho a agradecer a você também, que você que idealizou esse projeto. Se você, não fosse você, o Salve a Graxa não teria esse documentário. Quero agradecer publicamente a quem realmente fez acontecer isso. Você é um orgulho para nós, você é uma camisa preta, você é da Salve a Graxa. Eu tenho muito orgulho de ter você do nosso lado e fazer parte desse movimento. A Família Camisa Preta é isso. É uma família e você faz parte disso. E dizer a vocês, galera, ajudem nós. A gente não quer parar esse projeto. Não tem o que dar para a fome, como a Carol falou. A gente precisa de doação. A gente precisa levar comida para essa galera que tanto necessita. Muito obrigado, Família Camisa Preta, que esse documentário mostre a realidade do nosso setor. E não esqueçam, a luta continua, a Lei Aldir Blanc é para nós precisamos e vai chegar a nós, tem que chegar a nós. Então, muito obrigado a todos de coração, vocês, ó, Família Camisa Preta, Salve a Graxa. Obrigado, Carol. Então, Lauro, eu que agradeço. Algumas pessoas comentaram que o áudio do Lauro está falhando, então aqui, gostaríamos de reforçar, a Lei Aldir Blanc é para nós também, é para a parte técnica. Certo? Isso aí. É isso aí. E agora com vocês, me ajuda a chamar então aqui o nosso documentário? Isso aí, agora documentário... Salve a Graxa. Salve a Graxa. Vamos lá, galera. Pronto? Como é que iam ficar nessa situação? Não tem ninguém por eles. Nós somos invisíveis, ninguém ajuda nós. Nós é nós por nós. Então, nós temos que uns ajudar os outros. Não adianta, ninguém vai querer, não tem verba para nós, não tem nada. E foi assim que começou tudo.
2020, o ano em que tudo mudou. O mundo que conhecíamos se transformou, parou. O medo e a insegurança tomaram um lugar importante na vida de cada um. Um vírus, que era totalmente desconhecido por todos nós, levou milhões de vidas e impactou todas as outras. Por uma questão de responsabilidade e saúde pública, o isolamento social se tornou a melhor prevenção para a transmissão da Covid-19 e nos vimos distantes daqueles que amamos e de momentos tão magníficos como o encontro. Seja com familiares, amigos ou grandes públicos, foi necessário nos afastarmos da convivência com o outro e de eventos sociais e culturais que vão desde um casamento, aniversário, até festivais ou exposições. E esses eventos? E quem proporciona esses encontros? Para cada sorriso, cada ação, gesto ou momento, existe uma equipe de profissionais, também conhecidos como graxa ou os camisas pretas. São eles a estrutura da realização de um evento. Montadores, camareiros, marceneiros, técnicos de palco, cenografia, técnicos de áudio, vídeo e iluminação, carregadores, holds, produtores, DJs e tantas outras funções que juntas proporcionam a emoção, despertam os sentidos, a alegria, a diversão, nos possibilitam conviver socialmente uns com os outros, no ambiente perfeito para a realização de um encontro. E como estão esses profissionais hoje? Um dos setores que mais sofreu impacto econômico com a pandemia da Covid-19 foi o de eventos. Milhares tiveram que deixar suas frentes de trabalho para preservar as nossas vidas. E ainda não há previsão de retorno destas atividades tão essenciais para cada ser humano. Isso afetou diretamente cada um de nós e também as equipes que realizam estes eventos e toda, qualquer pessoa que seja dependente dela. Sem sua principal fonte de renda e se disponibilizando a realizar outros trabalhos, essa classe profissional ficou desamparada e, em pouco tempo, as dificuldades começaram a surgir. Preocupação diária, medo, estresse e a incerteza de levar o sustento para casa. O que parecia tão distante se tornou realidade. Vínhamos aí num circuito de fim de ano aí de 2019, que foi espetacular. Emendamos muita gente trabalhando legal, formaturas, início de ano, depois da virada foi uma pegada, todo mundo trabalhando. Carnaval, projetos muito bacana, um monte de altos projetos bacana, tudo desenrolando muito legal e logo em março, onde veio a pandemia, ninguém imaginava que ia ser tão impactante assim. Além de a gente não poder trabalhar, você não poder se reunir com a própria família, então ficava muito difícil, né? E a gente não poder trabalhar financeiramente acabou com muita gente, né? Tem que fazer outra coisa, tem que fazer bico, e você vê que não está conseguindo pagar suas contas, você fica nervoso, você tem um isolamento, acabou com a galera do backstage. Essa pandemia, ela, para mim, serviu de lição para unir as pessoas, porque tem muita gente passando dificuldade, mas muita mesmo. Tem gente que não consegue emprego, que não tem como se virar. 15 anos fazendo só isso, a única coisa que eu sei fazer na minha vida. De repente, você nunca se programa uma coisa assim, né? Eu tenho 4 filhos, trabalha, ama o que faz, né? E daí, de repente, do nada para isso, te tiram isso. Bom, logo que começou a pandemia, foi um desespero, né? A gente ficou totalmente sem show, sem sair de casa, sem saber o que fazer. E não só em relação também aos músicos, a gente também começou a ficar preocupado com os nossos amigos, todos os técnicos, todos que ficam no backstage, todos que realmente fazem a diferença num espetáculo, né? Num show. A nossa área foi a mais, né? Como todos sabem, foi a mais prejudicada, né? Começou a pandemia, encerrou os trabalhos, né? Muitos profissionais não tinham, né, um dinheirinho guardado e apertou para todo mundo, né?
Esse movimento chegou realmente para trazer, óbvio, não só benefício, né, para a galera, mas para despertar também o tempo perdido que a gente teve nesse período todo. Imagine só antes da pandemia e tudo o que a gente poderia já ter realizado, né? Algumas tentativas a gente fez no passado, óbvio. Mas a pandemia em si veio despertar muitas áreas, né? Inclusive a nossa profissão e tudo. Então, assim, a questão de estar repensando tudo isso, a forma de encarar o mercado, de se posicionar e tudo. A gente estava meio já preocupado, né? No começo do ano, antes do carnaval. Falei, putz, só falta vir essa pandemia para o Brasil e parar tudo, né? Então, o último evento nosso foi dia 15 de março e não teve mais nenhum, se não me engano, não, mais nenhum evento daí. Parou tudo até hoje, vai completar um ano daqui a pouco. Foi então que a união, o amor e a solidariedade passaram a ser protagonistas de todo este acontecimento. Para isso, o movimento Família Camisa Preta criou o projeto Salve a Graxa CWB, que reside em Curitiba e já realizou a doação de mais de 1000 cestas básicas, Vale Gás e diversos apoios com frentes ligadas à saúde e bem-estar, além de lives beneficentes, contando com o apoio de artistas, marcas renomadas de áudio, estrutura e iluminação, bares e fornecedores de equipamentos para eventos. Este movimento atua em Curitiba, região metropolitana e litoral do estado do Paraná. O que é esta atitude se não pensar no próximo? Mas para entender o projeto Salve a Graxa CWB, vamos conhecer juntos a história da família Camisa Preta. Tudo começou em 2013, despretensiosamente. Um churrasco para a confraternização entre os técnicos de eventos de Curitiba se tornou uma atividade semanal. Lá eles compartilhavam histórias, alegrias e dificuldades enfrentadas pela profissão. Ao longo do tempo, esse vínculo se tornou cada vez mais forte e se formou uma verdadeira família. Mais que um churrasco, as reuniões começaram a ser um momento de união e força de toda uma categoria. Rede de contatos dentro de um mesmo espaço profissional, antes visto como competição, e devido à frequência dos encontros, se transforma em união, com apoio social e busca de direitos. O começo da família Camisa Preta surgiu da necessidade de unir a galera, né? A gente tinha um problema muito grande, que cada um olhava para o seu umbigo e a gente chegava nos eventos, os caras se odiavam. Então a gente pensou, a única maneira de juntar essa galera é fazer um churrasco. Churrasco todo mundo vai, todo mundo vira amigo. E foi o que aconteceu. Começou com meia dúzia, de repente eu me vi com 50 técnicos, tudo junto, unido, dando risada, contando história, se abraçando. E a partir desse momento, em 2013, se tornou uma família. O nome família, na real, foi em 2017, que o Carlos Rossi, um técnico que veio lá do Rio Grande do Norte, do Ceará, um grande amigo meu, estava num churrasco desse, tinha uns 60 técnicos, ele disse, olhou para mim assim, Lauro, isso aqui é uma família, família Camisa Preta. Eu disse, então é, a partir de hoje, é a família Camisa Preta. Vamos aí para 7, quase 8 anos, começou num churrasquinho, né? Churras técnico. Nossa, uma galera assim completamente que não jamais ia imaginar que ia ter a proporção que teve hoje. Começar tão... Tudo é início, né? Tudo é pequeno, tudo começa muito, muito tranquilo, assim. E dia a dia a gente foi vendo que foi aumentando, como eu já falei da outra vez. Sempre tinha um problema de quando tinha duas locadoras trabalhando no mesmo evento, sempre tinha uma rivalidade, sempre tinha porque eu não vou ajudar, isso não vai acontecer. E a família Camisa Preta resolveu completamente esse problema, porque a gente se encontrava toda segunda-feira para um churrasquinho, aí logo em seguida entrou um bate-bola, e aí mudou completamente, porque um Camisa Preta se encontrava de uma locadora com outro de outra locadora, era dois irmãos. Resolveu o problema. O que muita locadora aí
Eu acho que isso daí foi um benefício para muita locadora. Família Camisa Preta é isso, é família mesmo. Com o isolamento e a paralisação dos eventos enfrentados em 2020, essa união ganhou outra força de atuação. A família Camisa Preta ganha um novo rumo e inicia um projeto com o objetivo de oferecer amparo às famílias dos técnicos, dando origem ao Salve a Graxa CWB. O Movimento Salve a Graxa é um projeto que o Lauro criou com o intuito de ajudar, devido a ele ter a visibilidade de que 90% dos técnicos estavam passando necessidade e nós não tínhamos ajuda de ninguém. Então ele criou esse projeto com mais 9 pessoas, inclusive eu faço parte disso, que o objetivo é levar o alimento para as pessoas mais necessitadas. E eu sou freelancer, os carregadores são freelancers, os técnicos são freelancers, alguns são registrados em empresas, mas as empresas também fecharam, mandaram todo mundo embora. Então a gente viu a necessidade de criar esse movimento e de correr atrás para que ninguém passasse fome. Pra pelo menos não faltar o mínimo em casa, que é a alimentação, né? Situação, eu lembro que prontamente o Lauro já entrou em contato com todo mundo e falou assim: gente, agora é o momento da gente se ajudar, agora é o momento da gente começar um projeto novo. Tem muita gente aí que está necessitado, a gente se vira. Uns conseguem correr para um lado, outros conseguem ação para outro. Todo mundo se reinventa, mas tinha muita gente aí que... Não só do técnico de som, de luz, LED, hold, vídeo, toda essa parte aí. Mas a gente tinha uma galera que eu lembro que a gente pensou bem no início lá, desde carregadores, uma galera bem mais simples aí que caminha junto aí. E que foi assim, eu lembro que foi o start do Salve a Graxa aí. O movimento Salve a Graxa promovido para a área técnica, toda a área do show business, foi realmente ali um movimento de socorro num momento difícil, né? A gente completa em março de 2021 um ano do mercado de shows completamente parado, e ali foi um socorro imediato. Não ficaram esperando cair do céu ajuda nem nada. A família Camisa Preta logo se mobilizou e organizou o Salve a Graxa, né? A toda essa galera que movimenta o mercado. A galera invisível, né? A galera por trás, que não está nos holofotes, mas que viu de uma hora para outra a sua renda completamente zerada. Eles estão olhando para a própria classe, falando o que a gente pode fazer, o que a gente pode ajudar, o que a gente pode contribuir. Então, eu vejo como um monte de pessoas que tentam mudar o mundo que a gente está agora. Porque a gente tem uma realidade que a gente está e a gente poderia viver ok com ela, cada um no seu espaço de conforto. E não, o movimento Salve a Graxa não está no espaço de conforto. Faz questão de sair do espaço de conforto para ajudar o outro. E não só com a cesta básica, mas também com uma ação de Natal no lar dos meninos onde eles não têm família. Com uma ação no Dia das Crianças, com qualquer... um movimento com qualquer data que pode se tornar uma ação social. 80% da nossa galera é tudo freelancer, não tem vínculo com empresa, com nada. Daí a gente diz, o que nós vamos fazer? Vamos ter que fazer um movimento. Quem eram os profissionais mais necessitados de uma mesma classe trabalhadora, agora desempregada e desamparada? Levantar e organizar as informações. Entrar em contato com essas famílias em um curto período de tempo. Esta talvez tenha sido a tarefa mais árdua para a equipe. Por onde começar? Mas com foco no propósito, força e resistência, este grupo de técnicos traçou dia a dia o objetivo principal do projeto Salve a Graxa CWB. Era preciso pensar em como conseguir os recursos. Além de parcerias, surgiram as lives e outros movimentos online de arrecadações. Sempre com muito apoio de fornecedores, empresas, técnicos, do próprio movimento e artistas locais. Olá, galera da Graxa, Camisa Preta, Alho Vó para vocês aqui. Salve a galera da Graxa! Salve, salve, moçada! Satisfação, os inclusivos com vocês nessa live sensacional, ok? Aqui no Claymore. Salve a Graxa, obrigado Camisa Preta, você em casa que contribuiu, você em casa acompanhou, todos vocês envolvidos, sensacional. Tamo junto, gente. Salve galera, Camisa Preta,
aquela galera que faz o som rolar, deixar foda pra caralho. A gente ama vocês. Força, tamo junto, hein? A galera se revendo, né, novamente. Tudo, depois de tanto tempo confinado, né, nessa quarentena aí, né? E aí a galera... Ô, cara, quanto tempo? E o que você tá fazendo? Você, ah, cara, tô trabalhando em servindo pedreiro. Ô, cara, tô entregando comida. Ah, eu tô trabalhando de pintor. E, cara, e aí? Vamos dar uma distraída, né? Ainda bem que caiu essa live pra nós fazer, cara. Graças a Deus, cara. Pô, não tava aguentando mais ficar em casa. Daí os artistas vinham, pô, cara, só vocês pra tirar nós de casa também. Que eu não tava conseguindo mais ficar dentro de casa. A nossa alegria é trazer entretenimento pra galera, né? Então a gente, assim, cara, hoje a minha profissão, eu sou hold, mas, cara, em cima do palco a gente muda, a gente vira um artista. Então aí a gente faz o negócio acontecer. Eu sinto muito orgulhoso de ter montado essa live com meus amigos aqui. Então eu penso assim, que as pessoas que estavam aqui viu o momento de risada, brincadeira, momento de gratidão, entendeu? Muita união, entendeu? Eu cansava de ir lá fora, lá, ver os carros chegando com cestas básicas e falar, isso aqui vai ser para nossa galera, para nossa equipe que está precisando. O que foi legal que foi ajudando, para ajudar as pessoas, né, que estavam necessitadas. Isso foi a melhor parte, saber que você tá ajudando uma galera, né, que estava necessitada de alimento e tal. As ideias das lives foi a gente vendo os artistas mais de renome fazendo as suas lives também, arrecadando para ajudar. Ah, vamos fazer uma live também, vamos chamar os artistas, vamos entrar em contato com a galera das empresas de som, que são parceiros. Daí todo mundo que se ajudou, muita gente se escalou para poder vir trabalhar. Então foi bem legal, porque a gente teve todo o equipamento de graça, a mão de obra, ninguém cobrou nada, foi para ajudar mesmo a galera. Quando a gente pegou e selecionou a galera do Salve a Graxa, os camisas pretas, todos prontamente, tanto que a equipe técnica das lives era espetacular. Era só a elite de Curitiba mesmo. Que o intuito da live não era arrecadar dinheiro, e sim ajuda ao próximo. Tanto é que todas as pessoas envolvidas, empresas, técnicos, todo mundo veio de livre e espontânea vontade, ninguém veio para fazer a live com interesse de fins lucrativos. Foi para fortalecer o Salve a Graxa. Com sensibilidade e ajuda de tantos, ao longo do caminho, o projeto teve diversas conquistas. Apoio de marcas nacionalmente conhecidas, como a Abramos, Associação Brasileira de Música e Artes, sendo Salve a Graxa CWB o único no estado do Paraná a conseguir o apoio desta frente. A cada live, uma série de artistas subiam aos palcos para apoiar esses profissionais que são essenciais para a cultura e o entretenimento, levando música e a possibilidade do encontro, de um evento, emoção e diversão, mesmo a distância física prevalecendo. Me sinto feliz, realizado, de fazer um movimento que nem esse, dos técnicos, ter uma visibilidade que nem tem esse aí. Para mim é uma realização profissional também, uma realização pessoal e uma realização como ser humano. Porque nessa época que tanto as pessoas brigam por causa de política, por causa de tantas coisas, tantas diferenças, a gente conseguiu através do movimento virar uma família mesmo. Paz, carinho, amizade, troca, ajuda, a gente passa isso. Porque você chegar numa casa e entregar uma cesta, você vê que a pessoa, você não está dando dinheiro, você está dando comida. E comida é um alimento sagrado. Quando você faz um gesto desse, não tem dinheiro no mundo que pague. A tua satisfação em estar fazendo, levando alimento, e a satisfação da família estar recebendo. Dinheiro vai, você compra um negócio, mas alimento é sagrado demais. Então, para mim é uma felicidade muito grande o que a gente fez. Não fui eu que fiz, todo esse grupo. Eu sempre agradeço a todos, porque se não fossem eles, não fosse Evandro, não fosse Lontra, não fosse Márcio, todo o Isa, todo mundo da Graxa, eu sozinho não conseguiria fazer. Eles que fizeram, nós fizemos.
Então, para mim, é uma realização. Eu sou muito feliz de ter e estar fazendo isso aí, ter esses amigos. Família Camisa Preta é isso. Família Camisa Preta mesmo. Salve a graxa. Até agora, foram toneladas de alimentos, produtos de higiene e limpeza arrecadados e doados para as famílias dos profissionais de eventos, que neste momento se encontram em situação de extrema vulnerabilidade. E a cada entrega de cestas, mais corações se enchem de felicidade. O sorriso dos colegas de profissão, das crianças e de todas as famílias atendidas pelo projeto só reafirma que toda essa união vale muito a pena e que o movimento Família Camisa Preta está mais forte do que nunca. A gente tinha uma conversa, eu e o Wellington, que a gente dizia para um para o outro, ninguém vai passar fome, cara. Enquanto a gente tiver condição de ajudar, a gente vai ajudar. E sempre Deus iluminou nós, porque nós, quando a gente pensava que não ia dar certo, sempre dava certo. As lives deram certo. Teve live que a gente não arrecadou nada, nem uma cesta. Mas logo depois ligavam da Brahmos e dizia, tem 40, 90 cestas para vocês. Quer dizer, a gente foi bem amparada. A gente atingiu um nível assim de reconhecimento no Brasil, pelo que a gente estava fazendo. Presenciei coisas que eu não, ninguém imagina. Eu vou citar uma delas. Eu cheguei na casa de uma pessoa para entregar a cesta, a esposa dele veio no portão e falou bem dessa forma: graças a Deus, o meu filho vai ter o que comer, porque eu não vou ter que dar mais água com açúcar para ele tomar. Tem crianças assim, chegava com a cesta para entregar para a família, a criança vai, obrigado, tio. Tava tomando água com açúcar. Nossa, isso foi muito punk. Eu, se chegar lá na casa dessa família e ver, tipo, a criança esperando ali, tem que falar. Hoje, o sentimento é de saudade. Dos amigos, da família, dos momentos, de conhecer novas pessoas e se conhecer, vivenciando tudo que um evento social proporciona. O evento do qual sentimos tanta falta, certamente teve o carinho e o trabalho da graxa envolvidos, para que cada detalhe tornasse sua experiência inesquecível. Quando estivermos seguros, eles retornarão, resilientes e com o dobro de vontade de fazer acontecer e de nos proporcionar o encontro. Enquanto aguardamos tudo ficar bem, chegou a hora de agradecer o que estes profissionais fizeram até aqui. Olha, como diz, né, a esperança é a última que morre. Mas o movimento vai seguir e deve seguir, né, cada vez mais forte e com mais parcerias, né? Tá difícil, então esperamos que a vacina chegue logo para a gente poder ter uma luz no futuro, né? Para a gente poder voltar a trabalhar e viver do que a gente ama, né? Que é trabalhar com show. Nosso movimento vai continuar, né? Sempre que tiver ajuda, estamos aí, é uma família que um ajuda o outro e torcer que acabe logo essa pandemia, para todo mundo voltar a trabalhar, ganhar dinheiro, se divertir, sair de casa, né? Voltar à vida normal, né? Que tudo isso que aconteceu sirva de exemplo, lição, para que o pessoal se junte mais, entendeu? Vamos unir mais essa família. E a campanha vai continuar, não vai ter fim. O Laura, o nosso diretor ali, super focado nesse projeto. Não vai ter fim, não vai parar, ninguém vai passar fome, vai continuar. O que precisar de mim, a gente não vai deixar ninguém passando necessidade nenhuma, não. A gente queria que esse público agora fizesse o show para nós, né? Nos devolvesse de uma forma carinhosa, né? Com toda a contribuição que puder, seja ela com alimentos, com roupas, com dinheiro, com abraços, enfim. Eu acho que agora o que nós precisamos é desse carinho do público com a gente. E a nossa ideia é toda essa ajuda que a gente recebeu, é a gente devolver ela. Devolver com ações beneficentes, com o Dia da Criança, com o Natal Solidário, com todo mundo que ajudou a gente, com divulgações. Eu acho que
A continuidade é isso, é o agradecimento e é essa devolução da ajuda que a gente recebeu. É uma posição que agora eu acho que chegou a hora de nós ser vistos, né? Porque antigamente nós era aquelas pessoas que só ficava lá no escuro, só ficava atrás da iluminação. Hoje em dia mudou, hoje nós estamos aqui, ó, na frente, ó, tudo isso aqui. Nós precisamos ser reconhecidos também. A alegria que nós, da técnica, faz por trás do artista, vai voltar também. Eu acho que não vai voltar a ser como era antes. Eu acho que principalmente por essa visibilidade que muitas classes de trabalho aí acabaram ganhando durante esse movimento. O Salva Graxa é uma delas também. Que acabou, o técnico não vai mais voltar para um evento sendo somente o técnico, ocupando só o espaço de técnico. Ele vai saber que ele pode muito mais que aquilo, porque ele fez muito mais que aquilo quando não tinha evento. Então, o movimento ele vem também para fortalecer isso. Fortalecer essa classe trabalhadora, que antes ou só olhava para si, ou estava ali olhando para o evento que ia acontecer, agora olha para o colega do lado que fala, pô, eu preciso dar uma força para esse colega aqui para a gente ir junto. A nossa camisa preta, ela nunca simboliza o luto, né? Mas sim a luta, que vai ser para sempre. E o Salve a Graxa, CWB, ainda quer ajudar muitas famílias impactadas pelo isolamento social. Você pode fazer parte de tudo isso. Compartilhe este vídeo, procure o movimento nas redes sociais, observe quais foram as classes profissionais impactadas pelo isolamento. E foram muitas. Auxilie o próximo. A gente pode muito mais do que a gente mesmo imagina. Salve a Graxa! Perdemos a pessoa mais importante da família Camisa Preta, do Salve a Graxa e da associação, né? Fora o presidente, aí era o vice-presidente, era o irmão nosso de coração. Aí a gente, tantas histórias, tantas... E foi um cara que mais se dedicou para isso. E foi uma pessoa que nós perdemos, assim, que... É um dos motivos, assim, de desanimar completamente mesmo. Um cara sensacional, e ele estava sempre ali na frente, nas entregas, das arrecadações. Ah, o Wellington, difícil falar do Wellington, é. O Wellington, meu braço direito, é. Foi o cara que topava as loucuras que a gente pensava, foi o cara que disse para mim, vamos fazer live para arrecadar, que a gente não tá arrecadando nada. Eu disse, mas velho, vamos fazer live? Onde que nós vamos fazer? Não, nós vamos pedir pros caras e vamos fazer. E a gente foi pedindo e foi todo mundo ajudando. O Wellington, para mim, é um irmão para mim, um irmão mesmo, é. O falecimento do Wellington me desmontou para mim. Foi muito difícil, eu não superei, vai ser difícil superar. Porque o Wellington representou, para mim, era o meu braço direito. O cara que movia a graxa. Mas a gente vai segurar, vamos manter o foco em nome dele, o Wellington. Pô, você em memória, você tá no céu mesmo. Você tá com o meu irmão Mingau, que é outro cara que a gente perdeu também, que não tem o que falar, entendeu? Foram dois, assim, que faziam a diferença na família. Muita diferença mesmo. Hoje a família Camisa Preta representa uma família, né? A minha segunda família, tenho bastante amigos no grupo. A gente sempre se encontra no churrasco, nos eventos, às vezes. Então, hoje a gente é uma parceria e essa pandemia veio para agregar muito mais união, né? Se tornou uma união muito mais forte por causa de tudo que está acontecendo. Então hoje é minha segunda família. Eu tenho a minha em casa e tenho a segunda família, que é a família Camisa Preta, que a gente sempre está conversando, sempre está em união.